Olá, graças e paz do nosso Senhor e Salvador Jesus seja contigo. Mais um dia aí, que Deus abençoe sua vida, sua casa, sua família. Esse é o canal Mepajeve Church Orações. Eu sou o pastor Cristiano Cigalas. Então, como é que está a sua vida, a sua casa? Precisando de um socorro? Em aflição? A Bíblia diz que Deus é socorro bem presente no momento de aflição. Salmo 116 vai dizer: angústias do inferno se apoderaram de mim, cordéis da morte me cercaram, mas eu clamei ao Senhor e Ele me ouviu. Sabe, o Senhor, Ele está ouvindo a sua voz, mas você tem falado com Deus? Porque muitas vezes a gente está reclamando, está murmurando, está falando um monte de coisas, mas não está falando aquilo que é necessário Deus ouvir. O paralítico no tanque de Betesda, Jesus faz uma pergunta para ele. Jesus pergunta para ele: queres ser curado? E ele vai responder: não tenho ninguém que me leve no tanque, e toda vez que eu vou mergulhar, alguém mergulha primeiro do que eu. Sabe, Jesus não estava perguntando o que estava acontecendo. Jesus estava perguntando se ele queria efetivamente ser curado. Jesus queria ouvir dele o que realmente ele necessitava, e não uma murmuração, uma reclamação, não uma tentativa de explicar por que ele não era curado, por que as coisas não aconteciam. Porque muitas vezes a gente tenta explicar por que as coisas não estão acontecendo na nossa vida, por que as coisas não estão indo para frente, a gente procura uma explicação para poder encobrir aquilo que nós deveríamos ter feito e não fizemos. Sabe, e eu sei que existem momentos difíceis na nossa vida. Todos nós passamos, a Bíblia diz: no mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo, porque eu venci o mundo. E todas essas aflições, todas as dores, todos os sofrimentos, eles têm um propósito de nos tirar o ânimo. Porque alguém sem ânimo não consegue realizar nada, embora tenha as condições para realizar, não consegue realizar. Para realizar algo, eu preciso estar animado para fazer. Nota que quando vou fazer uma obra em casa, você tem o recurso financeiro, você conhece os profissionais, mas você não está animado para fazer. Você faz? Não faz. Por quê? Porque não tem um ânimo. Então, o ânimo, ele é agente imprescindível para a motivação de se fazer algo. Embora a motivação não seja o único passo, o único caminho para se fazer algo. Na verdade, nós precisamos aprender um pouco sobre superação. Porque a motivação, ela vai me fazer iniciar o procedimento ou o processo ao qual eu preciso realizar. Mas é a superação que me faz dar continuidade. É a persistência. Por isso a Bíblia diz que nós devemos ser persistentes. Por isso o Evangelho não é motivacional. A motivação tira você de um local para fazer você começar a fazer algo diferente. Mas ela não vai te manter no diferente. E talvez por isso muitas pessoas tenham parado pelo meio do caminho. Porque começaram com uma certa motivação. Mas a motivação acabou e o ânimo foi embora. E desanimado, eu não consigo fazer nada na minha vida. Eu preciso ter ânimo para fazer as coisas. E muitas vezes o que eu preciso é de um socorro. E Deus, Ele é esse socorro bem presente no momento de aflição. Eu não sei como é que está o seu coração, eu não sei como é que está a sua vida, eu sei de uma coisa: você tem enfrentado luta, você tem enfrentado adversidades. Muitas vezes você tem sorriso no seu rosto para os outros,
mas o sorriso somente esconde as lágrimas que insistem em rolar pelo teu rosto. Essa frase, ela parece meio clichê, mas ela é uma verdade. Muitas vezes a gente disfarça em alegria a tristeza que está dentro de nós. E você talvez esteja precisando desse socorro hoje. Deus, ele é esse socorro. Deus, ele é esse sorriso. Talvez esteja chegando o dia de Deus tirar dos teus olhos toda a lágrima e colocar um sorriso na sua vida. O salmista vai dizer que o choro pode durar uma noite, mas a alegria, ela vem ao amanhecer, pela manhã. Ou seja, que não vai mudar a estação temporal, mas Deus vai trazer uma alegria para a sua vida, um socorro, um refrigério. Então, amado, creia nisso, nesse refrigério. Creia na palavra do Senhor. Salmo 37, verso de número 4 e 5 diz: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, o mais ele fará. Deleita-te no Senhor e ele concederá o desejo do teu coração. Sabe, se entrega por inteiro. Ora no seu quarto. Se você não é de oração, reza. Fala com Deus. Deixa Deus falar com você. Deixa Deus ser esse socorro bem presente no teu momento de aflição, de angústia, de dor, no teu momento de adversidade. Certamente Deus, ele tem a saída. E na verdade não é que ele tenha, é que ele é a única saída. Não é que Deus tenha a solução para seu problema, para sua vida, é que ele é a única solução existente para o teu problema, para a tua vida, para a tua dificuldade, para a tua aflição. Existe socorro presente, e bem presente, nesse momento de aflição que você está vivendo. Creia nisso. Descansa no Senhor. Deleita-te nele. Porque Deus tem uma história, não é nova para você. Deus tem uma história que ele mesmo escreveu. Mas para que eu e você vivamos a história que Deus escreveu para nós, não depende dele, depende de nós. Nós é que precisamos nos posicionar na história que Deus escreveu para nós. Então, fique com essa palavra. Se inscreva aí no canal, ativa o sininho, para que você não perca nenhum conteúdo, nenhum vídeo, para que você não perca nada. A pastora está se programando também para colocar vídeos, e vão ser colocados aí também vídeos da palavra também com a pastora. Sabe, compartilha, deixa o seu comentário. O seu comentário é importante para fazer mexer algo nessa plataforma do YouTube aí, e nós conseguimos alcançar mais vidas. Então, que Deus abençoe a sua vida, a sua casa. Não deixa de se inscrever, não. Ativa o sininho. Compartilha, deixa o seu like. Deus abençoe a sua vida. Em nome de Jesus. Se lembre, existe socorro para essa aflição que você está vivendo.